Bom dia a todos e a todas, né? Em nome do PPGADR, eu agradeço a presença de todos e todas que estão aqui hoje. Em especial, lógico, a gente agradece o professor Alexandre, pela disponibilidade, pela gentileza de estar aqui compartilhando seu conhecimento conosco. E também ficamos muito felizes porque foi uma das webinars que mais teve inscrição nesse semestre, então, o que nos mostra que é um tema muito atual, muito interessante e que é de muita relevância para todos. Então, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Eu vou depois disponibilizar no chat novamente uma lista de presença. Então, peço para que vocês acessem o link e preencham a lista de presença, que depois a gente envia um certificado. Também peço que prestem atenção no e-mail que vocês colocam, porque às vezes alguns e-mails têm voltado quando vocês fazem a inscrição. Então, na grafia do e-mail de forma correta, tá? Vou passar então a palavra para a professora Renata, evangelista, para poder fazer a apresentação do Alexandre, que é a professora Ela e a professora Adriana Cavalieri, que está aqui presente também. Trabalham junto com o Alexandre num projeto que eles vão falar um pouco hoje, então eu passo a palavra para ela. Então, obrigada, Alexandre. Obrigada, Renata. Fica à vontade. Bom dia, pessoal. Muito legal estar aqui. Muito legal ter você de novo com a gente, Alexandre. Bem-vindo, viu? Muito obrigada de novo por aceitar mais essa tarefa, né? A gente vive te dando tarefas aí para cumprir. Eu fiz uma listinha de coisas que eu quero falar sobre você na apresentação, aí você complementa, tá bom? Depois, na sequência. Bom, o Alexandre, ele é professor da Universidade Estadual do Mato Grosso. Ele é professor orientador no programa de pós-graduação em biodiversidade e agroecossistemas amazônicos e é coordenador do NAFA, que é o Núcleo de Pesquisa e Extensão em Agricultura Familiar e Agroecologia. O Alexandre também é coordenador de um grupo de pesquisa, no qual vários professores da UFSCar, inclusive, né, eu, Adriana, professor Josivaldo, professor Rodolfo, estamos também. Que é o grupo de pesquisa cadastrado no CNPq, intitulado Resiliência e Agricultura Familiar na Amazônia. O Alexandre tem sido nosso grande parceiro aí em várias ações, né? Eu acho que a mais importante delas, que a gente pode falar, é o programa de pesquisa em resiliência da agricultura familiar no norte e noroeste do Mato Grosso. Esse é um grande projeto envolvendo várias instituições, são seis universidades diferentes, duas organizações não governamentais. E a gente vem trabalhando com pesquisa e extensão, com foco na agricultura familiar, e esse programa envolveu vários alunos, tanto do bacharelado em agroecologia da UFSCar, quanto do PPGADR. Nós tivemos algumas dissertações desenvolvidas no âmbito desse projeto, então quero citar as dissertações do Diego, da Valdânia, do Arildo e do Rafael. Né? O Alexandre foi, inclusive, co-orientador do Rafa na dissertação dele, atualmente é co-orientador da Joyce, que é orientada aí pela professora Adriana, né? A gente vem atuando juntos aí em várias parcerias. Quero chamar atenção para esse grande programa de resiliência que teve financiamento do Fundo Amazônia. Eu acho que foi uma das nossas grandes realizações enquanto grupo. Esse projeto vem sendo pensado desde, acho que a nossa primeira reunião foi 2016, né, Alexandre? Que foi lá na Flórida, então já faz um tempo aí que a gente vem trabalhando juntos, tem alguns projetos sendo gestados, e já tem um livro no forno aí, com a editora da Unemat, que sai esse ano ainda, que traz os resultados desse programa de pesquisa, e que tem vários dos nossos alunos também, como autores de capítulo, então tem sido uma experiência muito bacana. Né? O Alexandre atuou durante muito tempo enquanto coordenador do Instituto Ouro Verde, que é uma ONG que atua com agricultura familiar no Portal da Amazônia, no estado do Mato Grosso, e é um dos nossos grandes parceiros aí, já tem sido e vai continuar sendo, se Deus quiser, né? Bem-vindo, fica à vontade aí para contar o que mais você quiser sobre você mesmo, viu? Obrigada. Legal, Renato. Obrigado pela apresentação, pelas palavras. E, gente, bem, agradeço demais pelo convite para a gente discutir um pouco a partir
de uma experiência, não só de pesquisa, mas que nasce a partir de uma prática que a gente tem junto aos agricultores, e que a pesquisa, na verdade, ela emerge como uma estratégia da gente avançar na discussão sobre sistemas agroecológicos, transição dos sistemas de produção. Então, é sempre uma alegria a gente poder compartilhar um pouco isso. E como eu gosto de fazer em todas as minhas falas, seja presencial ou nesse modo à distância, essa reflexão que eu quero puxar com vocês hoje, ela não é só uma reflexão. Eu imagino que aqui a gente esteja falando para muitos pós-graduandos, de mestrado. Estou vendo aqui algumas pessoas, inclusive, o Wagner, deixa eu ver na minha telinha aqui se eu reconheço mais alguém, mais pessoal de doutorado, de outros aqui da região. Então, também é um convite, essa fala também é, essa reflexão, de certa maneira, uma provocação para quem vai seguir na vida acadêmica, para quem vai começar um trabalho técnico, é uma provocação para que a gente possa, de fato, avançar nas concepções, principalmente aí, puxando a sardinha para o nosso lado, quando a gente fala de produção a pasto ou de pecuária. Então, eu dividi a apresentação, eu dividi um pouco essa reflexão em três momentos, né? Uma primeira parte onde eu gostaria de apresentar para vocês as bases conceituais daquilo que a gente faz. Aí eu peço uma licença para quem já ouviu essa minha fala um pouquinho antes, em outros momentos. Talvez tenha gente que vai parecer meio óbvio isso que eu estou falando, para alguns vai ser novidade. Então, mas eu acho que é importante a gente situar da onde nós estamos olhando o problema da pecuária. Acho que é o primeiro ponto isso, da onde que a gente está, qual que é a nossa perspectiva que a gente está olhando esse problema. Para depois a gente poder discutir as soluções que nós estamos criando a partir da nossa experiência numa região muito específica, que é a região do Portal da Amazônia, uma região de fronteira agrícola. O que significa isso? Que tipo de pecuária se estabelece numa região como essa? E que tipo de problemas que isso gera nas mais diferentes ordens? E a partir daí, obviamente, as soluções que a gente vem construindo. E aí, de uma maneira muito prática, né, apresentar para vocês alguns resultados de pesquisa e práticos, né, daquilo que a gente tem conseguido avançar aqui nesse trabalho articulado com universidades, com ONGs, e também a partir de toda essa experiência de mais de 21 anos da minha ligação com o Instituto Ouro Verde e essa ligação que a gente tem muito profunda com as comunidades rurais aqui do Nortão do Mato Grosso. Então, é mais ou menos por essa trilha que eu resolvi caminhar. Eu tendo a ser, Renata e Anastácia, muito prolixo, a Renata já me conhece muito, né? Então, eu tendo me animar demais e acabar atropelando o tempo, né? Fiquem absolutamente à vontade para me chamar aí e falar assim: Alexandre, dá uma acelerada aí para a gente poder avançando. Se deixar aqui, eu só saio daqui a 1 hora da tarde quando eu tenho um outro compromisso no assentamento aqui, né? Então, mas não é, eu imagino que a gente vai levar aí 1 hora, alguma coisinha nesse sentido, para passar por esse caminho. E também deixar absolutamente à vontade as pessoas para colocar no chat alguma observação. Esse formato de online é muito ruim, né, para promover o debate ao longo da apresentação, né? A gente acaba não percebendo quem quer falar, quem quer fazer uma reflexão. Então, a minha sugestão é o seguinte: durante a apresentação, se vocês sentirem alguma necessidade, algum comentário sobre um ponto específico, coloca no chat. Eu vou tentar fazer um jeito aqui para enxergar. Eu fico, Alexandre, tá? Eu fico de olho no chat, tá? Fica à vontade, você fica fazendo a apresentação. Tá. Já combinei com a Anastácia, eu vou ficar de olho no chat, tá? E aí vou colocando as perguntas que forem surgindo à medida que você vai falando, tá bom? Legal. E também, ao final, a gente poder ter um tempo aí para trocar experiências, trocar um pouco de percepções, seja numa discussão mais acadêmica de pesquisa. Vocês vão ver que a gente tem um desafio metodológico muito grande quando a gente fala de sistemas silvopastoris numa perspectiva de sistemas complexos. Então, a gente tem um caráter de inovação dentro da pesquisa, e também tem um desafio metodológico de aplicação prática disso, né? Então,
Aí a gente pode ter gente que está mais interessado na pesquisa, tem gente que está mais interessado nas estratégias de implementação, e aí a gente pode trocar um pouco de figurinha, porque a gente, de fato, aqui acaba transitando por esses dois componentes, né? Da pesquisa mais acadêmica, mas também do trabalho de educação, de extensão, de assistência técnica, que também a gente acompanha algumas famílias de agricultores aqui, como a Renata bem conhece. Mas, enfim, então deixa eu ver se eu dou conta primeiro de compartilhar minha tela com vocês. Espera aí. Cadê aqui? Onde está aqui? Na janela, aqui. Vocês estão vendo a minha apresentação? Estamos sim. Tá, beleza. Então, a Renata me provocou aí no bom sentido da gente poder falar um pouco sobre sistemas silvopastoris com espécies nativas, a estratégia para a construção de uma pecuária resiliente. E aqui a gente tem três conceitos que logo de cara nós temos que alinhar, né? Porque senão a gente não fala a mesma língua. Primeiro, o conceito de silvopastoril, pode parecer óbvio, mas não é. Por exemplo, a abordagem que nós trabalhamos com o sistema de silvopastoril é muito diferente da abordagem do que está se convencionando a chamar de integração lavoura-pecuária-floresta, integração pecuária-floresta. Então, eu vou gastar também algum momento da nossa apresentação para a gente entender o porquê. Na verdade, eu acho que a apresentação inteira vai ser uma grande justificativa do porquê adotar... Porque a nossa concepção de sistema silvopastoril envolve sistemas biodiversos, com alta diversidade de espécies arbóreas e nativas, né? Então, acho que tudo que eu vou falar é para justificar essa abordagem, né? Então, o sistema silvopastoril é um conjunto de conceitos que nós vamos trabalhar, e também a questão da estratégia da construção de uma pecuária resiliente, né? O que é uma pecuária resiliente e por que esse é o tema mais importante para a gente agora. Eu falo isso sem sombra de dúvida, essa é a minha perspectiva como técnico, como professor e como pesquisador, que a gente não está mais discutindo pecuária produtiva. Nós temos que discutir pecuária produtiva e resiliente. Tá? E quando eu incluo a palavra resiliente na minha reflexão, isso muda por completo, isso causa uma mudança de 180 graus na forma como eu penso e como eu executo a pecuária, a produção a pasto, a produção animal como um todo. Pode parecer pouca coisa, pode parecer às vezes uma pretensão, ou pode parecer algo superficial, mas não. Quando a gente fala na resiliência do sistema de produção, isso muda por completo a forma de pensar e trabalhar os sistemas produtivos. Esses são os temas centrais que eu gostaria de passar nessa conversa com vocês. Bem, então, primeiro ponto, né? Aqui eu estou destacando os principais grupos que compõem esse programa especificamente, né? São instituições que estão dentro desse escopo do programa de resiliência, mas que tem contribuído objetivamente nesse trabalho com a arborização de pastagem. O Instituto Ouro Verde, a UNEMAT, do qual eu faço parte, a UFSCar, na figura da Adriana, do professor Josivaldo e da Renata, em especial, a Universidade de Exeter, na Inglaterra, o Kew Gardens, na Inglaterra, e quem financiou durante muitos anos é o já moribundo Fundo Amazônia, que se encontra internado em UTI em estado grave, esperando esse momento caótico que a gente está vivendo passar, para que a gente possa voltar e essa importante ferramenta de apoio financeiro aos projetos, ela possa voltar a apoiar iniciativas tão importantes assim na região. Bem, mas vamos lá, vamos começar, que senão a gente não dá conta aqui de falar tudo que eu pensei que a gente pudesse falar. Então, primeiro ponto, por que a gente pensa em arborizar pastagem? Antes de falar de sistema silvopastoril, antes de falar de arranjo, antes de falar de pesquisa, o primeiro ponto é a gente entender o que eu busco quando eu tenho que arborizar pastagem. Acho que até onde eu estava aprendendo, né, quando eu era estudante, lá no milênio passado, né, se falava em sombra para os animais como um grande elemento
para você poder ter a árvore na pastagem. Quer dizer, é a melhor sombra que pode existir para um animal, é a sombra da árvore, porque ela não só impede a incidência de radiação solar, como qualquer proteção poderia fazer, mas ela também, como a folha das árvores, ela vai transpirar, enfim, tem toda uma questão climática que você acaba criando um microclima mais favorável ali. Então, não é só a proteção da incidência solar, mas a promoção de um microclima mais favorável. E isso é relevante para a gente, bem, primeiro porque nós estamos falando da pastagem como principal forma de ocupação do solo no Brasil, né? Então, a principal cultura agrícola é a pastagem. E na nossa região, esse é o cenário também, quando eu falo do norte de Mato Grosso. E a grande parte dessas pastagens, no Brasil, em torno de 50%, na nossa região, em torno de 80%, encontra-se em estágio de degradação. Desde pastagens que estão praticamente em estado de desertificação, até pastagens que é mais sutil essa degradação, como, por exemplo, perda de vigor, diminuição da capacidade de suporte. Mas eu tenho, basicamente, pouquíssima pastagem sendo aproveitada no seu potencial, né? E, paralelo a isso, uma baixíssima cobertura arbórea das pastagens, em torno aí de 4% a 5% dos pastos sombreados, né, com árvores. O que dá todo o impacto na paisagem que essas propriedades, que essas pastagens estão inseridas. As pastagens, na verdade, elas acabam funcionando como isolantes, né, entre as elementos que isolam os fragmentos florestais. Você, às vezes, tem lá 100, 200, 500, 1.000, 5 mil hectares isolando fragmentos florestais, o que dificulta todo o fluxo de animais, o fluxo genético das próprias espécies vegetais. Então, as pastagens, nesse sentido, elas passam a ser um problema para a gente. Não só no nível micro da própria propriedade, mas também no nível de paisagem. Né? Porque elas interrompem esses fluxos biológicos que conferem a resiliência dos ecossistemas, né? Diminuindo a diversidade animal e vegetal. Esse é um cenário, essas duas figuras mostram um cenário bastante comum, infelizmente, na nossa região, e que também é comum em muitas outras regiões, né? Com pastagens com óbvios sinais de degradação, presença de cupins, baixa oferta de matéria seca, baixo consumo animal, baixa produtividade animal, presença de plantas indicadoras, enfim, tudo aquilo que a gente já conhece. E como que as árvores eles podem me ajudar a reverter esse cenário, né? É isso que nós vamos discutir bastante. Só para destacar, para quem não conhece a gente, a Renata falou um pouco dessa região que nós estamos, essa região em destaque aqui no mapa, é o que a gente chama de Portal da Amazônia, né? Na região norte do Mato Grosso, numa região conhecida como Arco do Desmatamento, onde a gente tem basicamente o avanço da fronteira agrícola que pressiona as áreas de grande maciço florestal. Na verdade, na nossa região, essa fronteira no Mato Grosso compreende o norte e o noroeste do Mato Grosso, mas aonde a gente vive, que é o norte, a gente praticamente não tem mais maciços florestais grandes que não sejam áreas de preservação, como parques ou terras indígenas. E aí você tem pequenos fragmentos florestais espalhados, separados por essas áreas de pastagem. No noroeste, o cenário é um pouco diferente. A gente ainda tem grandes maciços florestais de áreas de manejo florestal, enfim, mas na nossa região, basicamente, aonde foi possível desmatar, e também aonde não era possível, foi desmatado, foi introduzida a pastagem, e essas pastagens hoje representam, formam esse mosaico de áreas e impedindo, fragmentando essa paisagem, né? Eu não vou falar muito dessa questão de paisagem, senão a Adriana está aqui, ela vai ver algum erro que eu vou falar aí conceitual, ela me chama a atenção depois. Mas, enfim. Então, quando eu falo de pastagens e o uso de árvores na perspectiva que a gente está, que a gente trabalha, eu não posso deixar de dizer do que a gente considera o grande avanço na percepção dos sistemas de produção. Eu acho que é muito óbvio, e vê se vocês concordam comigo, que quando eu olho essa imagem aqui,
Quando eu olho essa imagem desses animais pastejando, quando a gente fala de eu olhar isso a partir de uma abordagem sistêmica, basicamente o que eu quero dizer é que eu vou considerar que o resultado final desse sistema, ele vai ser decorrente da interação de todos os componentes que aqui estão, né? Que componentes são esses? Solo, que é um sistema, né, por si só, animal, planta, clima. É a combinação desses fatores que me leva a determinar, que determina a produtividade e os resultados que eu vou ter desse sistema. E toda ação que eu fizer, mesmo que seja em um componente desse, tem consequências no sistema como um todo. E essas ações me geram resultados previsíveis, mas também resultados imprevisíveis. Tá? Então, quando eu falo da abordagem sistêmica, eu estou falando basicamente de enxergar esse sistema produtivo, o nome está falando de sistema produtivo, como resultado da interação dos seus componentes, vivos e não vivos. E reconhecer que a minha ação, ela sempre vai se dar, bem, eu, mesmo que eu age de forma pontual, mas eu reconhecer que ela age de forma sistêmica na minha área. E eu tenho impactos sistêmicos. E quando eu vejo isso, e quando eu reconheço a pastagem como um ecossistema específico, eu posso lançar mão, eu começo a pensar nos elementos que garantem o equilíbrio desse ecossistema, né? Esse equilíbrio dinâmico, onde eu tenho, de um lado, forragem sendo produzida e animais querendo comer essa forragem. E eu tenho que manter isso num equilíbrio. E esse equilíbrio eu só vou manter se eu mantiver os mecanismos que garantem o equilíbrio dinâmico de qualquer ecossistema, esses mecanismos funcionando. Se eu tirar esses mecanismos de equilíbrio, eu, como homem, como manejador do sistema, vou trazer para mim a responsabilidade de reequilibrar esse sistema. Então, por exemplo, todo ecossistema tem mecanismos de garantir a fertilidade do solo. Né? Então, todo ecossistema, né? Se eu pensar na floresta amazônica, ela tem um mecanismo próprio de garantir que o solo sustente uma elevadíssima produção de biomassa. Se eu tirar esses mecanismos da floresta, se eu eliminar esses mecanismos, a floresta perde essa capacidade. Se eu quiser manter esse solo com alta capacidade de produzir biomassa, eu vou ter que colocar isso de forma artificial. Então, a floresta, de novo, tem mecanismos de controle de pragas e doenças. Eu costumo dizer aqui, eu nunca vi uma floresta ela ser destruída por formigas. Mas a gente vê sistemas produtivos serem destruídos por formigas. Então, se eu tirar da floresta a capacidade dela, os mecanismos que ela controla esses insetos, eu, Alexandre, como manejador, vou ter que fazer isso. Então, quando eu olho para uma pastagem como um ecossistema, basicamente o que eu estou dizendo é, como eu passo, então? Então, olha como muda tudo. Antes, a minha prática de manejo tinha como papel otimizar elementos individuais desse sistema. Eu vou otimizar o solo, e não vou me importar muito, enfim, com o que vai acontecer no nível sistêmico, porque eu vou, mesmo que a minha alteração no solo provoque desequilíbrio, eu vou tentar reequilibrar, consertando esse desequilíbrio. Quando a gente pensa numa abordagem sistêmica, isso muda. As práticas que eu vou executar, elas sempre vão no sentido de melhorar os mecanismos naturais que mantêm esse sistema num equilíbrio dinâmico e harmônico. Não estou falando aqui de um sistema estático, né? Não, mas eu estou falando de um sistema que ele está em constante transformação. Então, eu passo a ser um manejador dessas funções, das funções ecológicas, os mecanismos que mantêm esse ecossistema produtivo e resiliente. Eu digo produtivo porque é muito interessante a gente fazer uma reflexão. O professor Catoniano uma vez falou para mim, assim como você, Alexandre, uma floresta ela pode chegar a produzir
50 a 80 toneladas de matéria seca ano, sem ninguém fazer nada, sem ninguém fazer nenhum procedimento, só pela... Olha que... É lógico, eu estou falando aí de tudo, né? De todas as formas ali de produção de biomassa. E a gente, nossos sistemas agrícolas, a gente tem uma produção agrícola que dê 10, 20, 40 toneladas de matéria seca ano, é um investimento absurdo em pesquisa, em inovação. Tá? E a floresta faz isso para a gente naturalmente. Né? Então, que elementos que eu posso aprender que gera tanta produtividade e resiliência ali para tentar incorporar na lógica de produção? Gente, até aqui, dá para entender o caminho que nós estamos seguindo ou está muito confuso, muito abstrato? Porque a partir de agora a gente mergulha nesse conceito. Se alguém quiser colocar alguma coisa, eu agradeço. Dá para a gente seguir? Deu para entender um pouco dessa abordagem? Alexandre, acho que está tranquilo. Estou de olho aqui no chat. Se alguém tiver alguma pergunta, tá, eu vou te falando. Beleza. Então vamos seguir. Então, a pergunta que a gente tem que responder é: quais os mecanismos ecossistêmicos eu tenho que fortalecer? Né? Que mecanismos que as minhas práticas de manejo e o meu arranjo dos sistemas de produção a gente precisa fortalecer? Bem, e aí, quando a gente pensa num ecossistema como a combinação, como a interação entre elementos vivos e não vivos, a gente tem dois mecanismos principais que determinam como que essas coisas vão interagir. Que é a otimização do fluxo de energia, a capacidade do meu sistema em captar a radiação solar como energia primária e fazer essa energia fluir nas diferentes cadeias, nos diferentes níveis tróficos, né, perdendo o mínimo de energia, concentrando essa energia, o máximo no meu sistema, porque quanto mais energia concentrada, vamos lembrar sempre que essa energia, ela não fica concentrada numa coisa abstrata, ela se concentra em substâncias, em moléculas. Então, junto com o fluxo de energia, eu tenho a ciclagem nutriente. A energia, ela fica presa, vamos dizer assim, em moléculas, né? Então, para a gente imaginar, desde a fotossíntese, que a planta vai absorver o gás carbônico e vai prender esse gás carbônico em moléculas, transformando isso em fitoassimilados, que depois vão ser transformados em moléculas pelo animal, depois vão ser transformados em moléculas no produto de origem animal. Então, é uma combinação de quanto menos energia eu perder nesses processos e quanto mais nutrientes eu ciclar no meu sistema. Então, todas as minhas práticas. E aí vem a regrinha, não é mágica, né, mas a regrinha de ouro. Eu preciso pensar, desde o momento em que eu vou montar o meu sistema de produção, até a forma que eu vou manejar o meu sistema, como que ele interfere nesses dois elementos, no fluxo de energia e na ciclagem. Qualquer prática que interfira, por exemplo, na ciclagem nutriente, é uma prática que pode aumentar a produtividade a curto prazo, mas que vai interferir na resiliência do sistema, vai provocar um desequilíbrio, e que vai ser que eu, como manejador, vou ter que reequilibrar, né? Nós vamos poder depois falar de alguns exemplos práticos sobre isso, né? Então, vou dar um exemplo aqui, por exemplo, podemos dar vários, mas a questão desde o arranjo de sistemas com monocultura, que são sistemas de baixa eficiência nesses dois aspectos, né? Até, por exemplo, o uso de insumos químicos que vai mudar a microbiologia e a macro e microfauna do solo, alterando a capacidade dele de ciclar nutriente, enfim... Toda prática, ela vai interferir positivamente ou negativamente nesses elementos. E aí está a nossa capacidade de tentar otimizar. Quanto mais eu otimizar essas funções, menos eu vou ter problema em equilibrar esse ecossistema e que ele seja produtivo. Então, aqui é só um desenho clássico, aí, adaptando essa lógica, né, para a questão da pecuária. Então, destacando aqui desde do sol como elemento inicial de radiação, de energia, e como que essa energia ela vai ser concentrada em moléculas e vai fluir por todo um sistema até chegar ao animal. Nesse processo, a gente vai perdendo energia. Esse processo é de baixa eficiência em geral.
E como que eu preciso ter nutrientes circulando para que isso aconteça, né? De novo dizer, a energia não é algo que fica flutuando no ar, mas ela fica presa, né? Essa energia é necessária para a gente poder fixar as moléculas e ela é liberada quando a gente quebra as moléculas. Então, neste processo, a gente precisa ter a circulação de nutrientes. Bem, e para que tudo isso? Para a gente equilibrar dois objetivos centrais. De um lado, a produtividade, e aí, como eu não estou falando de floresta, estou falando de pecuária, basicamente eu estou interessado em produtividade por hectare, quanto eu consigo produzir de produto de origem animal, carne, lã, leite, enfim, qualquer produto de origem animal por hectare, e também a rentabilidade disso, a lucratividade disso, porque essa atividade tem que ser competitiva frente a outras formas de ocupação do solo. Então, o produtor, o agricultor, quando opta por fazer pecuária, essa atividade não pode ser uma opção, essa opção ela tem que ser mais vantajosa do que outras atividades agrícolas. Mas também equilibrar isso com algo que a gente chama de resiliência, né? Ou seja, a capacidade de adaptar, a capacidade do meu sistema em manter essas funções ecológicas funcionando, né? Isso tem a ver com autonomia do sistema, com baixo custo, com relação entre as atividades econômicas, entre eu deixar a atividade menos dependente de elementos externos e que o próprio arranjo do meu sistema garanta a sua garanta que ele vai cumprir essas funções, né? Então, essa é a grande novidade que a gente está discutindo na pecuária e no sistema de produção. A gente começou a perceber que a busca por produtividade nem sempre implica... Nem sempre implica em eu ter... Aliás, quase nunca implica eu ter um sistema resiliente. Os nossos sistemas são muito frágeis, né? Eles são muito suscetíveis a qualquer estresse. Qualquer pequeno estresse, esse sistema perde características que o tornam produtivo, né? Nós vamos falar, o Jorge perguntou aqui os fatores vantajosos para o agricultor fazer a transição, nós vamos falar um pouco, assim, nós estamos falando, Jorge, basicamente das bases para sistemas agroecológicos de produção. Um sistema agroecológico de produção é aquele que, desde o seu arranjo até o seu manejo, ele é construído e manejado para otimizar fluxo de energia e ciclagem nutriente. Certo? Então, a gente está dizendo basicamente de como que a gente pode fazer essa transição mesmo. Nós vamos falar um pouco sobre isso, né? Então, eu vou dar um exemplo, produção de soja, né? Mato Grosso é conhecido pela elevadíssima produção de soja, mas é uma produção extremamente frágil, que se eu aumentar 1-2 graus de temperatura, essa produtividade cai. Se a chuva aumentar um pouco ou diminuir, eu vou ter prejuízo. Se eu não usar exatamente os procedimentos padrões, adubação, controle de pragas, controle de insetos, é tudo muito fechado, é tudo muito fixo, tudo muito estático. E como tudo que é estático, muito suscetível a quebrar, né? Vamos lembrar de um lápis que é duro, que é estático, que é rígido, que se eu fizer uma pressão, eu quebro. Quando um elástico que eu posso pressionar, que eu posso puxar, e ele estica, depois ele volta para o seu lugar. Então, esse talvez seja um exemplo de um sistema estático, duro, onde eu não tenho margem de mexer, e um outro que é um sistema maleável, que tem propriedades que o tornam resistente a muito mais pressão. Né? E é isso que eu estou buscando, por uma série de razões. Porque a gente vive hoje num mundo de incertezas, das mais diversas ordens, incertezas econômicas, incertezas ambientais, incertezas sociais. Tá? Então, eu preciso ter sistemas de produção de alimentos que não estejam suscetíveis às variações políticas, econômicas e ambientais, porque a gente está vivendo um mundo que a gente não prevê mais isso. Né? Nunca foi uma previsão correta, mas cada vez mais a gente tem dificuldade de prever isso, essas mudanças. Né? E a produção de alimentos... ela é estratégica para qualquer sociedade. Então, a gente não pode ter a nossa produção de alimentos dependente de condições tão fluidas
que a gente pouco controla e pouco entende. Ah, então, Alexandre, você está rápido no gatilho, porque eu estava esperando você terminar a frase para falar a pergunta do Jorge, você já engatou, estou gostando de ver. Vou trabalhar pouco, pelo jeito. Eu estou esperto aqui, Renato. Estou vendo. E aí, o que, que a gente está dizendo, então, basicamente, né? A contraposição da visão convencional para uma visão, sistêmica, agroecológica. Eu gosto do termo agroecológico, acho que o termo agroecológico é o que mais se correto, mas a gente tem que entender também que às vezes ele enfrenta alguns obstáculos, porque as pessoas associam isso com produção alternativa, como algo... Não, quando eu falo de sistemas agroecológicos, eu estou dizendo sistemas agrícolas que estão baseados nas funções ecológicas. Então, e qualquer sistema ele é agroecológico, só que eu tenho sistemas pessimamente estruturados, que são os sistemas convencionais, e sistemas muito bem estruturados, que são os sistemas que a gente tende a reconhecer como agroecológicos. Mas todo sistema agrícola ele está baseado, ele precisa de funções ecológicas. Acontece que a gente eliminou os elementos naturais dessas funções nos sistemas convencionais, e nós temos que cumprir essas funções. Nós, como manejadores, né? Então, na visão convencional, a gente simplifica o sistema. Eu elimino todos os fatores. Então, eu vou trabalhar com monocultura em larga escala. Então, eu vou simplificar a semente que eu vou comprar padronizada. Os produtos que eu vou aplicar são padronizados. Eu simplifico o manejo, o sistema, mas em contrapartida, eu torno complexo o manejo, porque aí eu trago para mim, Alexandre, agricultor, produtor, a responsabilidade de resolver os pepinos, né? Então, aí vem as não sei quantas aplicações de veneno na lavoura de algodão, eu tenho que colher no tempo certo, eu tenho que, se chover uma semana a mais, lascou, se não chover a quantidade certa, lascou. Então, tudo é muito complexo, tudo é muito difícil, muito caro, né? E a gente adora isso, né? Os técnicos adoram isso, parece criança brincando com um robozinho, né? Quanto mais complexo, mais a gente acha que é moderno, bom e bacana, né? Não há espaços para erros ou adaptações. São sistemas de alto custo, de alto rendimento e de alto risco, né? Do outro lado, então, assim, e que riscos são esses? Por exemplo, riscos econômicos, variações de preço. Um sistema que é muito eficiente um ano, no outro ano pode ser horrível, porque, por exemplo, o preço do adubo aumentou demais. O chinês resolveu, sei lá, comer um pouquinho mais de tofu, muda o preço do mundo inteiro, né? Enfim, a gente não controla essas coisas, né? Nos sistemas ambientais, riscos ambientais, quer dizer, eu perco a conectividade dos sistemas de produção, os sistemas eles estão desconectados. Se você fechar o olho e eu te largar numa... Eu posso fazer essa comparação. Se você fechar o olho e eu te largar numa pastagem, e você abrir esse olho, você não sabe se você está no Paraná, se você está no interior do Piauí, ou se você está no Pantanal ou na Amazônia. Porque provavelmente os sistemas de produção ali são muito parecidos, né? A pastagem, a forragem vai ser a mesma, os animais vão ser o mesmo, o manejo vai ser parecido. Com raríssimas exceções, a gente tem uma padronização do sistema de produção. E, obviamente, que isso do ponto de vista ambiental não faz sentido nenhum. O solo é outro, os animais são outros, o clima é... E aí, se eu elimino isso, se eu trago para mim a responsabilidade de mudar isso, eu vou fazer toda uma adaptação ambiental para adaptar para aquela forma de eu produzir que eu acho que é a correta. E, obviamente, que isso vem com custo, com gasto de energia, com risco associado, né? A gente fala assim que nós transformamos o cerrado num campo de produção. Na verdade, isso foi... A gente podia pensar no oposto, né? A gente podia pensar, gente, por que a gente não produz no cerrado coisas do cerrado, né? Do que gastar alto volume de pesquisa e investimento para transformar uma realidade em outra, né? Uma situação em outra. E também desafios socioculturais, né? Sistemas altamente dependentes de mão de obra, cada vez menos gente conhece em profundidade aquele sistema de produção.
Eu lembro, assim, tem um caso que eu conto para os meus alunos aqui que é interessantíssimo. A gente passava numa fazenda que produzia, que é uma referência aqui em pecuária, e aí tinha uns outdoors assim, na estrada, assim, obrigado, salgador de coxo pelo seu trabalho, obrigado, separador de bezerros, obrigado, peão, mostrando como que o trabalho naquela fazenda, ele era de subdividido. Então, agora eu não tenho mais o pecuarista. Olha que loucura. Eu tenho um cara que passa a vida inteira colocando sal mineral no coxo para o animal. O outro, a vida inteira, só recolhendo bezerro. O outro, a vida inteira, só recolhendo os animais adultos. Então, vocês percebem que eu vou desconectando o conhecimento e eu não tenho mais ninguém que domine o conhecimento como um... É uma lógica industrial, Tatiana. É uma lógica industrial. O agronegócio, o modelo que a gente preconizou no nosso agronegócio, nada mais é do que trazer para o campo a lógica de produção industrial. Separação por fases, ultra-especialização. Então, é a mesma coisa. É a extensão da revolução industrial para o campo, né? Por isso que eu acho muito engraçado quando se fala da modernidade do agronegócio, né? Ah, porque nós estamos falando do que é mais moderno. Mas nós estamos falando do que de 200 anos atrás. Quer dizer, o negócio já foi. A gente ia estar discutindo aqui sistemas de produção de cada região, né? O avanço tecnológico devia ser a partir das características de cada espaço. Mas, enfim, isso é o que a gente chama da visão convencional. E aí, do outro lado, a gente tem a visão sistêmica, que ela traz ela inverte essa lógica, né? Eu não vou simplificar o sistema, eu vou complexificar. Existe a palavra? Me ajuda aqui, Renata. É tornar complexo, enfim. Sim. O pessoal está falando aí no chat também, né? Da relação de complexidade com a resiliência. Isso. De você ter sistemas mais com maior nível de sintropia, voltado para a resiliência. O pessoal está discutindo um pouco essa lógica industrial e super tecnológica. É isso aí. Bem por aí. Então, eu busco, quando eu complexifico, sei lá, o sistema... eu quero simplificar o manejo, porque eu deixo que o próprio sistema execute essas funções ecológicas para mim. Eu não vou buscar mais o resultado ótimo. Aliás, eu não vou buscar mais o resultado máximo, mas o resultado ótimo, de equilíbrio entre produtividade e resiliência. Eu vou tentar achar... Eu não estou mais interessado em falar que aquela forrageira pode produzir 50 toneladas por ano. Desde que você aplique 250 quilos por hectare de nitrogênio, desde que depois a cada pastejo você aplique ureia, Eu não estou mais interessado nisso. Eu estou interessado em falar assim, olha, eu posso chegar a 35 toneladas desde que você tenha um ótimo manejo de esterco dos animais, um bom manejo de corte, de altura de pastagem. Então, eu estou buscando produtividade com resiliência. E nesse processo eu tenho espaços para adaptação, para a criação de soluções locais, por exemplo, de usar espécies nativas, né? Em vez de eu pensar em sistemas padronizados usando eucalipto e pasto, né? Então, eu tenho espaço para adaptar, eu crio soluções, eu tenho um elevado grau de autonomia. E aí, inclusive esteticamente, a gente muda a nossa percepção do que é uma pastagem bonita. Na visão convencional, muitos vão dizer que essa foto da esquerda é pastagem bonita. Vamos levar para a direita, eu tenho uma imagem do que seria uma pecuária estruturada a partir de uma lógica do sistema complexo. Então, de um lado eu tenho monocultura, grandes desertos verdes, né? Um solo provavelmente com pouca matéria orgânica, provavelmente com pouca vida, que a fertilidade vai depender das intervenções que você faz de maneira constante. De outro lado, que a nutrição, aliás, na esquerda, a nutrição vem basicamente da forrageira e de um suplemento que você oferece. No lado direito, eu tenho um sistema multiestratificado, onde eu tenho uma matéria orgânica mais rica quantitativamente e qualitativamente, porque eu tenho um aporte de material diferente. O animal não aproveita só a forrageira, mas ele aproveita arbustos e árvores que ele pode pastorear também, pastejar também. Eu tenho um sistema diferente de captação de energia. Eu trabalho com vários estratos. É como se eu tivesse placas solares empilhadas
captando muita energia do Sol, não só na camada horizontal, mas eu também trabalho com a camada vertical. Né? Então, mas na nossa concepção estética, né, e de muitos produtores também, muitas vezes aquele pasto da direita, ele seria visto como um pasto feio, mal cuidado, né? Enquanto o pasto da direita poderia ser visto como um pasto de um produtor profissional que faz todo o pacote tecnológico que ele deve fazer. Né? Essa, então, a gente percebe que é uma mudança conceitual que traz mudanças na prática e também mudanças estéticas, né? Do que a gente considera um sistema produtivo bonito. Né? Eu, por exemplo... Que é pop. Oi? Do que é pop. É, exatamente. O que é pop, né? Eu não consigo olhar, por exemplo, quando eu olho para esse passo da esquerda, o que me vem na cabeça é que trabalho, que sistema frágil, né? Que sistema que não quero saber, assim, mesmo que ele tenha elevado a produção, produtividade, mas que sistema difícil de eu conseguir manter ao longo do tempo. Quando eu olho para o sistema da direita, eu olho, meu, sei lá, que sistema estruturado, bem arranjado, aonde os fatores estão conectados. Enfim, nós vamos poder mergulhar isso. Agora, a grande dúvida que fica, né? A grande pergunta de R$1 milhão aí, e que vocês estão estudando, que eu estou estudando, que os produtores, que os agricultores estão inovando e tal, é como fazer essa transição. Como que eu saio de uma situação da esquerda e como que eu caminho para uma situação da direita, né? E isso não é fácil. Né? Isso não é trivial, isso não é simples, né? Bem, e aí, mas assim, a gente também tem muita coisa acumulada, né, gente? A gente também tem muito conhecimento que essa visão industrial nos ajudou a ter, né? Então, por exemplo, a gente, como que eu posso otimizar o fluxo? Então, assim, não tem conversa. Como que eu faço a transição? Eu tenho que melhorar os mecanismos de captação e de diminuir as perdas energéticas. E, de outro lado, eu tenho que otimizar a ciclagem nutriente. Quanto mais eficiente eu for nesse processo, mais fácil vai ser a transição. Quanto menos eficiente eu for, mais difícil vai ser a transição. Então, por exemplo, na questão da captação da luz solar, eu tenho ali, desde a radiação solar, até essa energia estar fixada na forma de leite, carne, lã, etc. Então, como que a energia flui? O que acontece para que aquela energia que está lá no sol, ela fique concentrada naquele produto e eu, como ser humano, eu aproveite disso quando eu vou comer esse produto, né? Então, a primeira coisa que tem que acontecer é a fotossíntese, né? Porque a partir disso, a planta forma biomassa. Depois, o animal tem que pastejar. Então, aí o animal vai ingerir esse alimento. Depois, ele tem que ter fermentação microbiana e ruminação para eu poder ter a digestão. E aí, a partir daí, a conversão desses alimentos em nutrientes e eu ter o produto final. Em todo este processo acontece perda. Então, como que eu posso diminuir essas perdas? Bem, tem um monte de estratégia. Boa cobertura da área por plantas, então otimizar a captação lá no primeiro nível. Então, quando eu trabalho não apenas com o perfil horizontal, mas também o vertical, né? Então, quem estudou o sistema agroflorestal vai saber que a gente pode estruturar os sistemas com diferente multi-estratificado, e um dos objetivos é você ir trabalhar com o extrato vertical, né? Você não vai trabalhar só com uma camada horizontal, mas você também trabalha de uma forma organizada, estruturando o espaço vertical. Garantir densidade de pastagem, quanto um pasto mais denso, menos bocada o animal tem que dar. Se ele dá menos bocada, ele perde menos energia, ele aproveita melhor aquela energia contida no alimento. Estruturação de piquete, sombra, bebedouros, coxo de sal, suplementação, tudo isso estrategicamente colocado para que esse animal perca pouca energia. Balanceamento de dieta, né? Eu garantir que o rumo desse animal tenha saúde. A professora Josivaldo, não sei se está aqui, mas ele ajuda demais nisso, né? Enfim, um rumo saudável me garante uma digestão eficiente. Consumir a forragem no ponto ideal, né, com menor taxa de lignina, menor fibra, né, então, ao manejo de pastagem e animais geneticamente adaptados às condições de pastejo. Né, então, eu não vou ter aquele mesmo animal do confinamento, de elevadíssima produtividade. Né, eu vou ter um animal adaptado às condições de pastejo. Alguns exemplos
de como que a gente pode, pouco a pouco, otimizar o fluxo energético. E junto com isso, a gente também vai trabalhar com a otimização da ciclagem de nutrientes, né? E meu objetivo aqui é garantir a menor perda possível de nutrientes no meu sistema. E não só isso, garantir a menor perda possível, mas também tentar trazer nutrientes de fora da forma mais natural possível, né? Então, como que eu posso trabalhar com isso? Distribuição de esterco na área. O esterco do bovino é a grande ferramenta que nós temos para trabalhar com a ciclagem de nutrientes em sistemas de produção animal. Diversidade de matéria orgânica no solo. Diversidade de plantas vai me trazer diversidade de matéria orgânica. Fomentar a vida no solo, garantir a vida no solo. Vamos sempre lembrar, né, que para aquele resto de folha virar nutriente para a planta, tem um caminho a ser percorrido. E isso não vai acontecer se eu não tiver um solo vivo. Então, se eu matar a vida do solo, eu vou estar trazendo para mim a responsabilidade de trazer nutrientes para o solo, né? Minimizar efeito do pisoteio, deixar o gado, usar o pisoteio a nosso favor para incorporar o material, mas não deixar demais para que não haja compactação da área. E como que eu faço isso? Bem, um monte de estratégia que a gente já conhece. O correto piqueteamento da área, dar tempo de descanso para a pastagem, trabalhar com taxa de lotação adequada, sombreamento homogêneo para que não haja acúmulo de fezes, tá, em parte da pastagem. O pastoreio racional Voisin, ele trabalha com essa lógica, né, que o Gilberto está falando. Diversidade de plantas. Talvez os materiais de pastejo rotacional Voisin talvez não deem a devida importância da arborização de pastagens, mas esses princípios eles estão todos lá presentes, né? Estratégia para melhor aproveitamento do esterco. Então, como que eu posso aproveitar melhor o esterco? Porque a gente, para tentar otimizar essa fonte de nutrientes, por exemplo, o uso de biodigestores, aproveitando, por exemplo, cado de leite, a lavagem do curral ou da sala de ordenha, levando isso para uma composteira, armazenando, gerando biogás e biofertilizante, jogando esse biofertilizante na pastagem, criando mecanismos de ligar os diferentes setores da propriedade, né? Monitoramento sistêmico do solo, e não apenas o químico, como a gente está acostumado a fazer, né? A gente só monitora a parte química, e além disso, a parte solúvel do solo, né? A gente não monitora outros elementos do solo. Então, aqui é só mostrar, só deixar aí em destaque o que eu busco, né, quando eu falo em tentar otimizar o esterco, né? Então, eu estou falando de tentar deixar a distribuição de esterco mais uniforme possível. Isso, as árvores nos ajudam muito. Se eu tiver um sombreamento homogêneo aqui, eu vou estimular os animais a andarem a pastagem toda, e eles não vão ter um espaço específico para defecar, né? Mas eles vão acabar defecando, não deixando acumular isso em nenhum canto, mas de uma forma um pouco mais homogênea. Bem, fundamental, né? Garantir vida no solo, em quantidade e diversidade, né? Então, se eu não tiver vida no solo, eu não tenho fertilidade de solo. Eu não sei como que é isso no curso de vocês, mas na agronomia... Isso entra por um ouvido e sai pelo outro, né? Eu costumo dizer o seguinte: todo agrônomo sabe que solo tem componente químico, físico e biológico, mas de verdade ele só quer saber do químico, né? A própria formação, eu não sei como que é o curso aí de vocês, Renata, na graduação, mas se você pegar a carga horária que é dedicada para estudar a parte química do solo e as outras, você vai ver que, né, a próprio curso de agronomia já escolheu a parte química como a mais importante. É como se o químico gerasse todo o resto. Isso não é verdade, né? É a interação dos três que me dá a fertilidade. E a gente tem que manejar os três. Uma prática que aumente os teores químicos do solo, os nutrientes, mas mata a vida e me dá problema de estrutura no solo, essa é uma prática que, a curto prazo, é prejudicial. Eu vou ficar preso, eu vou ficar amarrado a repetir essa prática para sempre. Então, o que eu preciso são práticas que me trabalhem com o conjunto disso e monitorar o conjunto disso, né? Eu trouxe um exemplo aqui para vocês da cromatografia de Pfeiffer. Não vou falar sobre isso, enfim, mas é um mecanismo de monitoramento que me permite monitorar de forma sistêmica
física, química e microbiologia do solo, né? Então, ele me permite, numa análise de baixo custo, qualitativa, eu poder fazer um acompanhamento e, com base nisso, tomar decisões sobre a minha pastagem. Aumentar a matéria orgânica, diminuir, colocar mais minerais, colocar menos minerais, usar uma adubação verde para descompactar os... Enfim, eu vou tomar decisões em cima disso. Quem tiver interesse, a gente pode trocar figurinhas sobre essa cromatografia. E para chamar a atenção de vocês, por favor, assim, é porque, Renata, eu costumo muito falar com agrônomos, né? E veterinários, que são dois bichinhos difíceis, né? Eu quero mostrar para vocês um exemplo. Esse aqui é um vídeo que está no YouTube, que eu acho muito bacana, que ele mostra para a gente o que acontece com duas... Deixa eu ver se vai passar. Não sei se vai passar. Será que não para aqui? Ih, será que não vai? Espera aí. Eu vou passar ele aqui. O que mostra para a gente o que acontece com dois... Não está entrando. Não está entrando? Não está entrando, por algum motivo. Se você tiver o link depois, a gente pode deixar no chat para o pessoal assistir. Esse material é muito legal, é uma pena. Porque ele mostra dois solos. Um, que ele fez um tratamento no solo, que ele matou toda a macrofauna. Sabe aquela centopeia, corozinho, aranha? Tudo que a gente não gosta de ter, né? Ele matou tudo isso. E o outro que ele deixou. E ele faz uma filmagem acelerada para você ver o que acontece com o material depositado. O solo com vida, ele... Em pouco tempo ele some, enquanto o outro solo ele permanece intacto, só crescendo fungo. Por que eu queria mostrar isso para vocês? Para a gente poder entender que é uma cascata de acontecimentos para que a gente possa transformar material morto em nutriente para o solo. Eu tenho que ter, desde do bicho que pica esse material em pedaços cada vez menores, o bicho que incorpora na terra, para aí sim as bactérias, fungos, fazerem um efeito de decomposição e liberar as substâncias que as plantas vão aproveitar. Se eu não tenho essa cadeia acontecendo, eu posso ter material orgânico no solo, eu posso ter esterco no solo, que eu não vou ter nutriente para a planta. Então, se as minhas práticas agrícolas matam esses bichos, bem, Alexandre, eu vou usar veneno. Cara, então usa. Mas ao usar o inseticida, você mata esses bichos. Então você vai ter problemas de fertilidade em curto prazo, porque você está fazendo isso. Então você está trazendo para você essa função, quando você podia estar otimizando essa função no seu sistema. É isso aí, Renata. Para os agrônomos em geral... O elemento químico, ele é o elemento central. E eles fazem intervenções nas áreas pensando no curto prazo e exclusivamente na parte química. O efeito disso é que a cada 4, 5, 6 anos, a gente tem que renovar a pastagem e fazer adubações pesadas e voltar ao zero de novo. A gente se habituou a coisas muito, muito incríveis, né? Eu escutei assim de um agricultor uma vez, Alexandre, mas todo pasto tem que ser renovado a cada 5, 6 anos. Cara, isso não tem sentido. Isso não tem sentido nenhum. A pastagem é uma cultura que não dura 5, 6 anos. Se você sente a necessidade, por algum motivo, de renovar o seu pasto a cada 5, 6 anos, é porque o teu sistema está muito mal estruturado, do ponto de vista ecológico. Né? E o duro é que essa visão vai sendo incorporada na extensão, né? Exatamente. Na extensão rural. A Renata Carratori está aqui falando no chat, né? Da dificuldade, Renata, na verdade. É a Renata de Nova Chavantina? Ela mesma está falando aqui, legal, que dá aula lá em Nova Chavantina. Que legal, Renata. Então, a gente se habituou a coisas anormais. A gente já se habituou com... A gente se habituou com procedimentos que não deveriam ser comuns. Eu faço uma atividade com os alunos de forragicultura muito interessante. A gente vai no assentamento e eu peço para eu largo os alunos. O Wagner, se estiver aqui, ele fez isso, eu acho. E eu largo o aluno em várias propriedades que tem problemas de manejo e peço para os alunos, com o conhecimento deles, fazer um diagnóstico das áreas. E eles fazem o roteiro da forma deles. Geralmente é assim. Quando eles voltam, professor, esse agricultor tem baixa eficiência econômica. Eu pergunto, por quê?
Ah, porque ele não aduba, ele não calcareia, ele não aplica inseticida, ele não controla cupim. Ah, legal. É isso aí mesmo, beleza. Aí, nós vamos, aí eu pego a turma toda e vou numa propriedade que aplica conceitos do manejo rotacionado Voazan com arborização de pastagens. E aí os caras veem aquele sistema maravilhoso. Pá, cara, funcionando em agosto, em plena seca, o pasto verde. Ah, o Wagner falou que fez essa experiência. E aí o pessoal começa a perguntar para o produtor: você aduba? Ele: não. Você calcareia? Não. Você aplica inseticida? Não. Você tem problema com cupim? Não. Ué, então, como assim? Quer dizer, será que você não é tecnológico? Esse cara era muito tecnológico. Ele aplicava ali no arranjo do sistema dele para justamente não ter... A gente se acostumou, Renata. Agricultor que tem problema, a gente chama ele de produtivo eficiente. Porque o cara que me fala que aplica... O cara que me fala que aplica 50 doses de veneno para produzir algodão e falar para mim que esse cara é eficiente, porque eu falo assim: meu amigo, esse cara tem um sistema doente, profundamente doente. Então, assim, a gente se acostumou na agronomia a entender essas coisas como eficiência. Eu não consigo entender isso, eu não consigo, talvez por vir de fora da agronomia, mas eu aprendi assim: eu tomo remédio na veterinária, eu tomo remédio quando eu estou doente, eu não quero ficar doente para tomar remédio. A mesma coisa que um atleta chegar para você, eu faço esse exemplo. Olha, eu sou um cara muito saudável, eu não tenho doença. Eu acordo de manhã, eu tomo 3 antibióticos para prevenir a gripe. Aí chega um pouco na hora do almoço, eu tomo 5 complexos vitamínicos. À tarde, eu tomo uns 3 anti-inflamatórios, porque eu vou fazer exercício e eu não quero ter dor muscular. Que rapaz, você é um cara todo estrupiado, né? Então, assim, não é isso. Ah, mas Alexandre, com isso eu consigo correr 10 quilômetros. Ah, mas será que não seria mais legal se você corresse 5 sem tomar nada disso? Será que o teu sistema não seria muito melhor e mais rentável para você? E iria durar muito mais tempo? Quantos anos você vai conseguir aguentar correr 10 quilômetros tomando essa quantidade de suplementos? Dá para entender um pouco a comparação, pessoal? O conceito de saúde do sistema, né? Quem trabalha com restauração, por exemplo... o conceito, a gente tem várias prerrogativas que esse sistema tem que ter, né? Ele tem que ser resiliente, resistente, saudável e autossuficiente. Então, na verdade, isso deveria valer para todo e qualquer sistema de produção que a gente está pensando, né? Gente, e não vamos nos acostumar com procedimentos equivocados. A gente se acostumou, a gente acha que é normal coisas que não são. Coisas que não são. E a gente vai estruturando o nosso sistema de produção para dar sentido a esses erros. Né? Então, é muito doido, cara. O que acontece na agronomia é muito doido. Tá? Só para deixar aqui um exemplo de uma tecnologia muito interessante de aumento de eficiência energética e de ciclagem de nutrientes, os biodigestores. Né? Esse aqui é um exemplo de um biodigestor que nós ajudamos a construir aqui em Alta Floresta, um custo baixo, em torno de R$ 1.200, que ele conseguia armazenar o esterco de cerca de 15 vacas leiteiras, e esse esterco gerava biogás para a casa dele, que ele alimentava o fogão. Ele conseguia manter uma boca de fogão por dia funcionando só com esse gás, mas o principal produto ali era o biofertilizante que ele jogava na pastagem, e o efeito era muito legal, porque aí você tem uma distribuição homogênea do material, enfim, e aumenta a eficiência de incorporação no solo, né? É isso aí, tudo tá, esse é um dos caminhos para a resiliência prática, né? A integração de atividades. Bem, e tudo isso, gente, o Johnny também está aqui. Tudo isso a gente falou para dar a base para aquilo que nós vamos conversar agora. Como que as árvores me ajudam nisso, né? Bem, aí para falar disso eu tenho que falar do grupo de pesquisa de espécies arbóreas, a Renata ajuda a gente, e como que a gente estrutura os trabalhos de pesquisa, né? Tudo começa com a observação dos animais, né? Das pastagens. Então, por exemplo, você pega aqui uma árvore, eu acho que é um jatobá pequeno, mas enfim, vocês percebem aqui como a pastagem está mais verde embaixo da copa dessa árvore, né? Então isso é o que nos motiva, assim, cara, essa árvore aí me parece que tem um efeito bacana na forrageira, né? Então, os agricultores nos ajudam
a enxergar essas coisas, né? Nos ajudam a enxergar árvores com potencial. Aí, a partir daí, a gente define espécies prioritárias de estudo, a gente identifica parceiros como a Renata, como a Adriana, como o Josivaldo, que são três parceiros super, super competentes e queridos nossos, que ajudam a gente a fazer esses trabalhos. E a gente constrói projetos em parceria, e uma vez que a gente faz os cursos... Olha, Vanusa. Oi, Vanusa. E uma vez que os trabalhos são feitos, a gente aplica esses resultados nos assentamentos e grupos que a gente acompanha, né? Então, esse é um procedimento que a gente vem fazendo já há muitos anos, né? E aí, que a gente faz? Que a gente estuda de prática, né? Os saberes e as práticas com as espécies arbóreas, é uma área que a Renata tem muita afinidade, o potencial nutricional de folhas e frutos, uma área que o Josivaldo e eu gostamos muito, a influência em parâmetros de solo, né? Quer dizer, que aí a gente encontra parceiros especialistas em solo, a influência na disponibilidade e qualidade das forragens, aí eu e o Josivaldo gostamos muito, o impacto na qualidade ambiental, que a Adriana gosta muito e faz e trabalha com essas coisas que a gente não entende mesmo de SIG, robô, satélite, só por Deus. A gente tenta enxergar o papel das árvores muito além do sombreamento para os animais. Mas como que as árvores me ajudam nesse conjunto de elementos, né? E aí, quando eu penso árvores para pastagem, que tipo de características são desejáveis? O que me indica que uma árvore vai ser boa para um pasto ou não, né? Que característica? Que é uma castanheira. O que me indica se essa árvore tem potencial de estar numa pastagem ou não? E aí independe do bioma, independe assim, como que eu olho uma árvore e falo, olha, essa árvore tem potencial ou não tem potencial? Bem, algumas características, por exemplo, a altura total e a altura de fuste. A gente fala que árvores devem ter pelo menos aí 7 metros de altura para que a gente possa passar a luminosidade para a forrageira. Árvores mais baixas eu posso usar? Posso, mas eu vou ter que manejar mais a copa dela, eu vou ter que trabalhar com desbaste, eu vou ter que trabalhar com podas, para que eu não tenha interferência tão grande na forrageira, já que nós estamos falando de pecuária. Mas, então, quanto mais alta essa árvore, árvores pelo menos de 7 metros para cima, né, o ideal para a gente. Além disso, formato de copa, tamanho e densidade de copa. Isso vai me dar o que a gente chama da área de influência da árvore. O que a gente tem visto nos trabalhos é que na área direta de projeção da copa é a área que a árvore mais influencia solo e forrageira. Depois eu tenho conforme vou me distanciando da copa, então eu tenho aqui a distância da copa, depois eu tenho duas distâncias, três distâncias. Quanto mais distante, essa árvore vai perdendo o efeito sistêmico dela, né? Então, entender, comparar isso com o tamanho, densidade e formato de copa é importante porque me ajuda a pensar o arranjo. Qual que é a distância de uma árvore para outra para eu ter luz para a forrageira e tentar ter a maior área de pasto possível sendo influenciada por essa árvore. Então, pensa comigo, se eu tenho uma árvore que ela tem 5 metros de raio de copa, e eu vejo que o efeito dela vai até 10 metros, o efeito máximo é nos 5 metros, mas ela tem um efeito até 10 metros pela projeção de sombra, eu posso ter uma outra linha de árvore a 20 metros, porque eu vou ter uma árvore aqui, 10 metros de influência, e a outra aqui, 10 metros. Eu vou ter toda a pastagem influenciada por essa árvore, né? Seja de forma direta, seja de forma indireta, que são aqueles 5 metros de projeção. Então, compreender essas coisas me ajuda a definir os arranjos, né? Qual a distância de linhas de árvore, por exemplo. Além disso, todo o aspecto envolvendo folhas, tamanho de folha, comportamento de folha, se é sempre verde, se essas folhas caem, composição de folhas, do que essa folha é feita? Tem muito lignina? Se for uma folha com muito lignina, com muita lignina, é uma folha que vai demorar para ser decomposta. Qual que é o tempo de decomposição do solo? Eu tenho árvores que as folhas, por exemplo, a moreira, a macura tinctoria, essas árvores, elas têm umas folhas tão
tão suculentas que em 60 dias não, elas são praticamente degradadas. Eu tenho outras, como os zingás, que têm altíssimo nível de lignina. Então, vai demorar. Então, olha que interessante, né? Ah, então, professor, quer dizer que não é bom eu ter folhas que demoram a decompor? Não, porque se você tiver só árvores que decompõem rápido, você vai ter o seu solo descoberto muito rápido. Então, você precisa ter algumas árvores que façam uma camada mais permanente de folhas. Então, vocês percebem? A gente vai entendendo como usar cada árvore e o arranjo de cada uma, né? E, por fim, o sistema radicular, se ele é profundo, se ele é superficial, enfim, um conjunto de coisas que a gente pode entender. Então, esse tipo de trabalho é o que a gente tem feito, entender a árvore isolada e como que ela funciona no ecossistema pastagem, as funções que ela me dá no ecossistema pastagem. Quer comentar alguma coisa, Renata? Eu queria só destacar de novo o que você já disse, que é super importante o conhecimento, o saber local, né? Então, assim, quem traz muito isso, o conhecimento sobre essas características, lógico que muita coisa está na literatura acadêmica, muita coisa está sendo publicada, então um pouco o nosso papel enquanto acadêmicos é de fuçar o saber científico, né? Mas muito importante falar que, assim, que o conhecimento dos agricultores tem sido fundamental para a gente trabalhar e desenvolver esses sistemas, né? Que é uma coisa que muitas vezes quem trabalha com extensão esquece, né? O cara vai lá para vender um pacote X, Renata, entendendo um conhecimento Y, e esquece que os caras que estão lá, às vezes, têm essa, a possibilidade da observação do sistema local, ela é muito importante, né? Tudo começa com a observação dos agricultores e as suas práticas. Felizmente, nós temos muitas, centenas, milhares de agricultores familiares que, por algum motivo, por uma percepção, alguns muito claro, outro muito subjetivo, deixaram a árvore nas pastagens. E a gente tem usado isso como o primeiro movimento, né? A gente entender esse conhecimento e essas práticas. Bem, outras características desejadas. Esse aqui é um trabalho, eu peguei aqui um estudante numa pose ruim. Mas isso aqui é um dos trabalhos da equipe de pesquisa. Isso aqui é um cedro, se eu não me engano. E outras características que são desejáveis para essas árvores: rusticidade, aceitação de manejo intenso. Essa árvore aceita podas, aceita um desbaste grande, o uso econômico, tolerância ao fogo, facilidade de implementação, disponibilidade de semente. Eu consigo achar essas sementes no mercado para poder plantar e conseguir colocar na minha pastagem. Velocidade de crescimento, enfim, outros elementos silviculturais que ajudam a gente a entender se é uma árvore de alto potencial ou baixo potencial para a área. É certeza que é um cedro. Isso aqui é um trabalho que nós fizemos de avaliação do cedro, do efeito do cedro em pastagens, né? Aqui alguns exemplos, né, de árvores que a gente vem trabalhando: o ipê, o pente de macaco, o bordão de velho, o amarelinho, o pequi, enfim, outras árvores que a gente vem trabalhando e que a gente vem avançando no entendimento sempre do papel individual delas, mas não basta entender só elas individualmente. Eu tenho que entender elas no ecossistema, no ecossistema pastagem. A Vanusa foi uma primeira, que ela está falando aí, não é o Johnny, é a Vanusa, mas ela foi uma das primeiras estudantes que se envolveram nesse projeto de pesquisa com as árvores e participou do primeiro levantamento nosso com as espécies arbóreas, né? Gente, já foi uma hora aqui, 1h10. Posso seguir um pouquinho mais, Renata? Pode sim. Tá. Eu acho que é legal, a gente tem aí, a gente tem aí até meio-dia, meio de pouquinho. Então, acho que você pode falar mais um tanto, sim, lógico, e a gente abre depois também para o pessoal discutir, fazer pergunta. Tá. Então é legal ter aí, eu acho, uma meia horinha no final, tá bom? Tá. Tá bom. Então, só para mostrar para vocês de forma rápida alguns resultados de pesquisa que esse grupo gerou. Enfim, talvez tenha gente com interesse mais acadêmico, a gente pode depois aprofundar, são todos os trabalhos já publicados. Tá? Então a gente tem aqui, não vou entrar em detalhes nesse gráfico, mas a gente fez um estudo que a Vanusa também fez parte, muitos estudantes da Unemat. Esse estudo aqui é muito bacana para fazer com estudante de graduação, Renata.
porque tem que ficar acompanhando as vacas 24 horas por dia, anotando se elas estão ruminando, andando, defecando. É muito gostoso de mandar uma equipe de aluno fazer isso. Mas a gente avaliou o comportamento de vacas em pastos sombreados e não sombreados, avaliando tempo de ruminação, tempo de pastejo, tempo de ócio. E basicamente o que a gente viu foi que os animais a pastos, em pastos sombreados, eles têm menos variação no tempo de ruminação. Isso é muito interessante, porque animais em pastos abertos, geralmente eles, como eles sabem que eles vão sofrer estresse térmico, eles tendem a comer muito rápido e depois eles vão ruminar nas poucas sombras que tem na pastagem. E isso, obviamente, que faz a variação, a gente não avaliou isso, mas enfim, a gente pode relacionar com outros trabalhos, isso faz variar o pH ruminal de uma forma bastante intensa, e isso tem consequências na digestão do alimento. Então, o que a gente percebeu é que o tempo de pastejo e ruminação no pasto sombreado, ele é muito constante, o animal não sente essa necessidade de fazer grandes consumos de alimento de um momento, numa hora só, mas ele divide isso ao longo do dia. Ó, só para vocês pegarem um exemplo, aqui é o pasto, esse aqui, eu não vou entrar aqui, mas a gente tem uma variação ao longo do dia muito menor do que nos pastos abertos, senão eu vou acabar me enrolando com o tempo. Alexandre, o Ingo está aqui no chat também. Tá. Ingo, bem-vindo, que legal que você está aí. Ele está perguntando se alguém tem experiência com sombreiro, você sabe? Eu não tenho. Vocês trabalharam? Também não, sei. Nunca trabalhamos. Talvez porque não é uma espécie que para a gente, aqui nos agricultores que a gente tem visitado e trabalhado, tão presente. Porque Eu não lembro da gente ter levantado trabalho sobre ela. O grande problema de trabalhar com espécie nativa em pastagem é que, assim, para você começar um experimento, você está falando de espécies que demoram, às vezes, 10, 15 anos para se estabelecer. Então, você tem que trabalhar, provavelmente, em áreas que já têm essas aves. Então, e aí, você tem que... Aquelas aves que permaneceram, elas se permaneceram porque os agricultores, de certa maneira, enxergaram algum benefício. Então, a gente não consegue estudar muitas aves porque a gente não vê no campo, né? Enfim, a gente tem hoje aí... Existe sim o paricá, a gente chama aqui de pinho cuiabano, Gilberto. A gente é meio bairrista, então ele é pinho cuiabano. A gente pode falar sobre ele depois. O pinho cuiabano nós temos opiniões divergentes aqui no nosso grupo sobre ele. Mas enfim, o potencial nutricional de folhas e frutos, esse é outro caminho que a gente vem trabalhando com o professor Josival. Então esse aqui é um trabalho publicado agora na Revista Brasileira de Agroecologia, que a gente avaliou, por exemplo, folhas e frutos do bacuri, da amoreira, do bordão de velho, com essa maneia tubulosa, e do engadimeto, né? O edulis. E aí a gente avaliou o quê? Por exemplo, do ponto de vista de proteína, a folha da amoreira, né? O fruto do bordão de velho e a folha do engá, com características bastante interessantes, principalmente pensando que esses frutos do bordão de velho, por exemplo, ele frutifica no mês mais complicado do ano para a gente, que é a seca, né? Então, eu teria aí um produto que o animal consome em torno de 16% de proteína e uma alta digestibilidade. Aqui, em torno de 70%. Foi falado aqui do engá. O engá, a gente se animou com a... Aí, falando de folha, tá? A gente se animou com o potencial proteico da folha em torno de 14%. Algumas árvores chegaram a ter 16, 18% na folha, mas o problema que nós achamos do engá foi o teor de lignina, maior que 20%. Então, isso fez com que a digestibilidade caísse lá para baixo, né? Então, a digestibilidade caiu para 25%, o que praticamente inviabiliza o uso da folha, tá? Da folha, o fruto é outra conversa. Mas o engá, essa mesma característica que atrapalha a digestão, seria boa, por exemplo, para a cobertura de solo, né? Um material que cobre o solo e protege contra a variação de temperatura, segura mais umidade, enfim. Então, para a gente ver a multifuncionalidade das árvores, né? Não tem árvore vilã e mocinho, né? Tem um conjunto de árvores que eu vou usar de forma estratégica, né? Aqui a gente trabalhou também com o fruto do amarelinho,
que é uma espécie interessantíssima, é uma espécie, inclusive, que tem no Cerrado, bem características de áreas de transição. Até o formato dela, ela é uma árvore baixa, toda retorcida, parece uma árvore de Cerrado mesmo. Aqui mostra o exemplo. Às vezes a pessoa assim, mas o gado come isso, professor? Aqui, nós bobeamos durante a coleta, o que aconteceu? O gado comeu metade da nossa amostra. Então, assim, são frutos que o animal come durante a período seco muito forte e que se mostraram com elevado teor de proteína também, podendo chegar a 26% de proteína no fruto, mas também que pode ter muita lignina, mas em média a gente achou de 13% de proteína em média nesse fruto. Lembrando de novo, eu estou oferecendo esse fruto na época seca, quando o meu pasto está com 5, 6% de proteína. Uma preocupação que a gente tem tido, o professor Adib, lá do Sena, tem nos ajudado bastante, é a avaliação dos fenóis totais e de taninos, porque esse pode ser um problema dessas espécies. Espécies nativas, leguminosas, elas podem ter níveis de taninos que muitas vezes está muito elevado e podem complicar o consumo desse material. Não é o caso do amarelinho e nem do bordão de velho. E o que a gente achou interessantíssimo, né, a velocidade de degradação do amarelinho. Olha, isso aqui é uma curva de degradação, de produção de gás do amarelinho, gás feito, se eu não me engano, em rumen artificial. Se o Wagner estiver por aí, ele pode me ajudar nisso. Mas olha como a gente compara a velocidade de degradação desse material quando eu comparo, por exemplo, com o Tifton, que é considerado uma forrageira de boa qualidade. Então, olha como ele é degradado muito mais, 50, eu tenho uma produção de gás muito maior num tempo muito menor. A degradabilidade dele é muito mais rápida. Então, enquanto o Tifton, por exemplo, ele vai demorar muito para ser degradado, para ele ser degradado na faixa de 40%, o amarelinho ele rapidamente é degradado, né, na faixa de 60%, chegando quase a 70%. Então, isso significa que é um alimento que desaparece do rumen mais rapidamente, o que faz eu poder colocar novos alimentos nesse animal e ele poder atingir níveis de produtividade maior. Né? E, de novo, estou dizendo aqui de um alimento natural, de um fruto que dá nas pastagens, uma árvore que dá, que é considerado praga nas pastagens. Né? Além disso, a gente tem uma série de trabalhos que mostram o efeito no solo, né? Então, as árvores como contribuindo para o solo e para a qualidade da planta forrageira. Eu gosto muito de mostrar essa foto aqui, deixa eu ver se eu consigo dar um zoom nela aqui. Ó. Aqui mostra uma folha de mombaça sombreado por jatobá e o mesmo piquete a folha pleno sol. Olha a coloração da folha e o tamanho da folha. Olha o agricultor, quando mostrou isso, falou assim: Alexandre, vamos falar para você que é palha de milho isso. Não vou acreditar que é forrageira. Parece duas espécies diferentes, né? Olha que impressionante isso, né? O mesmo piquete, o mesmo manejo, o mesmo solo. O que mudou? Um sombreado pelo jatobá, o outro a pleno sol. Né? Então, isso mostra o potencial que a gente está perdendo quando a gente deixa de usar a arborização como um elemento de melhoria do meu solo. Né? E aí, a gente tem N trabalhos mostrando como as espécies sombreadas, o sombreamento melhora o teor de proteína, em especial no período seco do ano. Né? Ou seja, a pastagem ela fornece um microclima que protege aquela planta de perder tanta a sua qualidade nutricional. E também tem a questão de você ter a influência bioquímica e fisiológica da presença da árvore ali, né? Quer dizer, não só a questão do sombreamento em si, mas a melhoria da qualidade do solo influenciando na pastagem. Exatamente. Esse aqui, por exemplo, é um exemplo. Ele mostra para a gente o efeito em parâmetros da parte química, né? O pessoal gosta, né? Então vamos botar a parte química aqui. Olha que interessante aqui. Olha o potássio, o peixe de macaco. Olha o nível de potássio que atingiu na parte sombreada e comparando com a pleno sol. Né? Então, olha como essa árvore ela é capaz de mobilizar o potássio e me oferecer mais potássio naquela área sombreada. É uma bomba de potássio. Então, olha que interessante. O pente de macaco é uma bomba de potássio. Leguminosas, como o bordão de velho, como o amarelinho, como outras espécies, são bombas de nitrogênio. Esse não está publicado ainda, né?
Esse não está, ele está em, ele está em, vai ser publicado na Acta Amazônica e ele está no, ela, ele está, foi aprovado, nós estamos esperando a publicação. Ele está no, já foi, depois de muitas indas e vindas, ele, a gente aprovou agora, semana passada, na Acta Amazônica ele vai sair. Mas olha que interessante, né? Eu posso ter árvores que mobilizam nitrogênio, outras potássio, outras fósforo, e eu tenho meu NPK, natural, que além de me dar NPK, melhora as condições físicas, químicas e biológicas do solo. Né? O Gilberto está perguntando aí quais as espécies que você chamou de bomba de fósforo. Olha, nos trabalhos que nós fizemos, duas espécies foram interessantíssimas. O IP amarelo, e agora, sem sombra de dúvida, o pei de macaco, a peiba... Como que fala isso, cara? Me ajuda aqui. Eu tenho uma... A peiba tiborbu, ela é a grande espécie que a gente se animou demais com ela. Em geral, o que a gente tem visto é que o potássio é o elemento que mais incrementa no solo quando a gente fala de arborização de pastagem. Vou mostrar um outro trabalho aqui na frente depois, quer ver com isso. Esse aqui também é um trabalho bem bacaninha que a gente fez, relacionando mudanças anatômicas nas folhas com questões nutricionais e sombreamento. Né? Esse aqui é um sombreamento por jatobá, é aquele trabalho do jatobá. A gente viu que o teor de proteína da planta a pleno sol, ela é quase 40% maior do que no sombreado. Ele é quase 40% maior do que a pleno sol. E isso, anatomicamente, por que isso aconteceu? Né? A gente tem estômatos maiores nessa planta, o que permite menor perda de água, maior eficiência fotossintética e também menor proporção de tecidos lignificados, como tecidos vasculares nessa planta. A camada de fibra é menor. Então, isso acaba proporcionalmente se transformando em maior teor de proteína nessas plantas. Então, isso explica aquela coloração verde, né, com alto teor de clorofila, alta proteína e aquela planta maior que a gente viu. Esse aqui é um outro trabalho que a gente está fazendo com a professora Adriana, que a gente tem um sistema silvopastoril com árvores dispersas. Esse é uma propriedade de Nova Guarita. Não sei se o Ingo conhece essa propriedade, mas eu considero... Vou falar uma comparação esdrúxula, tá? Eu considero a Disneylândia do sistema silvopastoril. É uma propriedade incrível. Eu vou lá, eu fico... Puta, é muito legal. Do que o não pode dar esse exemplo capitalista. Né? Eu vou falar, então... Mas, enfim, o que o agricultor teve de percepção há 20 anos atrás... De deixar a diversidade de árvores nos piquetes, o manejo que ele fez, e como que ele fez a configuração dessa área, e a gente tem estudado muito essa área para entender o benefício desse tipo de sistema. Né? Esse aqui é um trabalho que nós estamos fazendo agora também, ainda estamos em procedimento, mas ele mostra algumas coisas bem interessantes. Né? Por exemplo, relacionando a distribuição de árvores, se elas estão... Então, a gente pode ver aqui que eu tenho piquetes, que as árvores estão bem distribuídas, e outros que... elas estão mais agrupadas, e como que isso interfere em parâmetros, como magnésio, como potássio, como cálcio. Então, me parece aqui, de novo, que o potássio e o magnésio têm um efeito muito positivo em relação à distribuição e presença de água nos piquetes. Né? Enfim, o potássio parece que tem sido um elemento aí muito constante, em geral, nas nossas pesquisas. Essa aqui é o bordão de velho, essa maneia tubulosa, que muita gente considera uma das espécies mais interessantes por uma série de razões, porque ela tem uma conformação ideal na forma de cálice, ela tem uma folhagem que não é tão densa, ela produz um fruto que o animal come, a folha que o animal come, é uma leguminosa, fixadora de nitrogênio, e melhora uma série de atributos no solo. Então, essa árvore ela tem uma altura adequada, ela é rústica, tem um crescimento, não é rápido, mas também não é lento. Enfim, uma série de... A gente chama ela de engamel ou bordão de velho, e o nome científico dela é Samanea tubulosa.
Deixa eu colocar aqui no chat. Tamané Tubulos. Ela tem um parente aí também. Ela tem um parente no Cerrado, enfim. Tem uma Samaneia, que é uma parente dela, enfim, tem outras por aí. E aí, gente, o que a gente tem aprendido com tudo isso? Tá? Então, o resumo da ópera. O que a gente aprende com tudo isso? Primeiro, diversidade é a chave. Nenhuma árvore possui todas as funções que a gente precisa para garantir resiliência. Então, o nosso desafio metodológico é como combinar essas árvores, como arranjar essas árvores. Cuidado com simplificação, cuidado quando a gente ficar muito animado com uma espécie só, porque nenhuma consegue ter todas as características que a gente deseja. Atenção ao arranjo, então sempre trabalhar com esse binômio, sombreamento. Eu quero potencializar o efeito da árvore, e para isso eu tenho que ter muita área sombreada, mas ao mesmo tempo o sombreamento excessivo vai me atrapalhar no crescimento da forrageira. Então eu preciso trabalhar muito bem com a distância entre linhas e a densidade de árvores no meu sistema. A gente tem trabalhado aí com sistemas no mínimo 20% de sombreamento até um máximo de 40% de sombreamento. Isso significa aí, nós estamos trabalhando com até, dependendo... É óbvio que aí, veja só, eu não estou falando em árvores por hectare, porque o que eu estou falando é área sombreada, tá certo? Porque, obviamente, que eu posso falar em mais árvores ou menos árvores, dependendo da capacidade de sombrear da árvore. Se eu falar em árvores com uma copa rala e pouco densa, eu posso ter centenas de árvores na pastagem. Se eu estiver falando de copas maiores e mais densas, eu tenho que trabalhar com menor quantidade de árvores. Então, a gente não tem falado em quantas árvores por hectare, porque depende de características como altura e copa. E aí, o desafio metodológico é a abordagem multidisciplinar, não tem sombra de dúvida. Eu preciso ter gente do solo, gente da florestal, gente da agronomia, gente da agroecologia, gente que vai trabalhar com a parte social, de conhecimentos. Enfim, eu tenho que ter aí a parte da etnobotânica. É um desafio que implica numa abordagem diversa, né? Biólogos muito importantes nesse trabalho, a parte de inseto, de polinização, muito importante. E aí, para fechar a nossa conversa, falar um pouco da experiência que a gente tem tido aqui com a implantação de sistema silvopastoreiro multiestratificado. A gente tem acompanhado aí um projeto. A gente tem muito mais áreas que a gente apoiou, mas são 60 hectares que nós estamos monitorando ao longo do tempo. São em 20 propriedades, são áreas de 3 hectares que a gente montou. Sistemas planejados de forma sucessional, ou seja, a gente não só pensa em agrofloresta diversa, multiestrato, mas também pensa em multiestrato ao longo do tempo. Então, eu tenho pelo menos 3 fases do sistema. A fase agrícola, onde as árvores estão pequenininhas, e basicamente eu tenho produção agrícola, banana, mandioca, abacaxi, abóbora, gergelim. Depois, quando as espécies agrícolas saem, eu entro com uma fase de acúmulo de material, que eu tenho algumas espécies arbóreas que já estão estabelecidas, e depois uma terceira fase, que é a fase de exportação de fato, onde eu tenho frutíferas e espécies madeireiras que eu posso começar a extrair. Chama atenção também, então, Alexandre, de não se trabalhar no esquema sempre de linha simples, né, como o pessoal costuma fazer. Então, falar que trabalha assim, faixas, né, com várias árvores, pensar faixas mais largas, utilização de espécies diferentes. Isso, também. Vamos falar de agora, Renata. Beleza. Então, o sistema que a gente tem trabalhado, né, então a gente tem feito faixas de 20 metros de pastagem e 5 metros para o plantio das árvores e das agrícolas, né? Para não falar a importância disso. Mais ou menos é esse o desenho que a gente tem feito, alguns desenhos, alguns trabalham com linhas duplas de árvore, enfim, mas aqui é um esqueminha só para mostrar a questão da multiestratificação e do piqueteamento. Essas aqui são algumas das espécies centrais para a gente. Então, eu tenho aqui espécies de ciclo baixas e de diferentes ciclos, então, ingá, urucum, periquiteira, caju, amarelinho, são espécies baixas e de diferentes velocidades de crescimento e as funções que a gente já mapeou, que elas estão ali para isso, né? Eu tenho espécies médias, como ingá, pata de vaca, peixe de macaco, pequi, e as funções, e espécies altas e emergentes, que também a gente vem colocando. Então, essas são as espécies que a gente
que mais tem se sobrevivido nas áreas e que a gente tem ficado muito animado com elas. A importância, isso aqui é uma foto de uma das áreas, a importância das entrelinhas, desses 5 metros, por quê? Porque quanto mais manejada a linha de árvores, mais acelerado o sistema. Vou dar um exemplo. O paricá, que é o que foi comentado aqui, em sistemas onde a linha não foi manejada, esse paricá hoje, depois de 1 ano e meio, ele está em torno de 70 centímetros. Na linha onde foi manejada, onde o agricultor colheu abacaxi, mandioca, esse paricá hoje ele está com 1,70 m. Ele está com 1 metro a mais. Né? Por quê? Porque ao manejar as agrícolas, o agricultor acaba potencializando a florestal. Porque ele faz um raleamento, ele faz uma escolha, ele faz uma poda, ele faz um direcionamento. Então, as agrícolas, eles são um estímulo para o agricultor manejar essa entrelinha. Né? E também eles dão um retorno financeiro. Nosso cálculo foi, nesses primeiros 3 a 4 anos, onde as espécies agrícolas são abundantes, ele tem um retorno maior, em torno de 30% por ano nessa área, pela produção agrícola, desde que ele consiga vender essa produção, obviamente. Bem, e aí como que a gente expande essa ideia, né? Como que a gente, que tipo de trabalho a gente tem feito aqui na região para que essa ideia saia dessas unidades e vão para outras? Então, basicamente, a gente tem apoiado 3 iniciativas. Primeiro, o acesso a linhas de financiamento. Depois, assistência técnica e ações de extensão rural, em parceria com o IOV e o próprio NAFA. E o estímulo à diferenciação de produtos, né? Eu vou falar um pouco sobre isso, porque isso é uma coisa mais distante da gente ainda. Quando eu falo de acesso a financiamento, a gente apoia uma iniciativa do IOV, que é o Banco Comunitário Raiz, que é um banco comunitário gerido por comunidades rurais com o apoio do IOV e que faz microcrédito para os agricultores. E uma das linhas desse microcrédito é justamente apoiar a implantação de sistemas silvopastoris. O custo estimado por hectare tem girado em torno de R$5.000 a R$6.000, isso envolvendo preparação da área, piqueteamento, a instalação das linhas de agrícola, que são geralmente a parte mais cara, e a instalação por semeadura direta das espécies florestais, usando algumas mudas só, né? A maioria por semeadura direta. Então, o Banco Raiz, a gente tem um trabalho de extensão na UNEMAT de apoio direto, oferecendo assistência técnica, envolvendo os alunos na elaboração de projetos para o Banco Comunitário. A gente vai falar um pouquinho mais da assistência técnica depois e das ações de extensão, mas quero falar de experiências de outros países, porque a gente tem aqui uma oportunidade de tornar a pecuária no Mato Grosso algo especial. Eu vou dar aqui duas. Essa aqui é uma foto que eu bati, por exemplo, nos Estados Unidos, num mercado na Carolina do Norte, mostrando como você pode vincular um produto a um sistema de produção. Né? Então, nesse caso, por exemplo, esse mercado era um mercado que só vendia produtos da Carolina do Norte, era uma cooperativa, na verdade, uma cooperativa de consumidores que montou o mercado e, por exemplo, eles faziam questão de falar que esse produto, essa carne veio de animais criados a pasto naquele mercado. Né? Eu não coloquei a foto aqui, mas o mercado ele mostra as fotos dos produtores, a certificação que esses animais, por exemplo, não comem grãos. Eles se alimentam 100% de pastagem. E também, nessa mesma cidade, na Carolina do Norte, um restaurante, por exemplo, que vendia hambúrgueres e que era vendido só com carne local. Então, olha que interessante esse cartaz, né? Eu quero que você pense que o nosso hambúrguer... O que a gente quer que você pense do nosso hambúrguer, né? O que ele é e de onde ele vem. Né? Então, o nosso hambúrguer é 100% de animais alimentados com pastagem. Né? Então, ele come sweet grasses do sul da... Né? Da Carolina do Norte, nunca tomaram antibióticos, hormônios ou grãos. Né? O menu é sazonal e produzido por agricultores locais. Né? Então, é muito legal essa última frase, né? A nossa comida faz parecer fácil comer de forma ética. Né? É uma coisa fácil, porque você vem aqui, você está comendo um produto criado no estado, animais que passaram uma vida plena, desempenhando suas funções, seus comportamentos naturais. Né? Então, isso mostra, e essa região toda da Carolina do Norte, ela tinha um apelo do comércio local muito forte. No Brasil, a gente está caminhando para coisas parecidas com isso, né? Mas a gente pode, por exemplo, você imagina a gente ter uma pecuária vinculada
da região amazônica, uma pecuária que está antenada, que está articulada com as questões ambientais, de fato, né? Porque a gente usa espécies nativas, a gente ajuda na biodiversidade local, tá? E não simplesmente como a gente faz, ah, não, eu sou um agricultor legal, eu sou ecologicamente correto, porque eu preservo a minha APP. Aí o cara vai lá no cultivo dele, taca veneno, taca agrotóxico, taca tudo, mas ele tem APP preservado, então ele é um cara bacana, né? Não é essa concepção que a gente quer. A gente quer integrar o sistema produtivo a esses biomas. Muito legal falar, né? Essa coisa de você ter uma política, na verdade, que valorize o local, a agricultura familiar e um sistema de produção mais eficiente, mais sistêmico, né? Que é uma coisa que a gente vem discutindo. Quando a gente foi discutir com os agricultores lá a parte de comercialização dos produtos do SAF, as dificuldades e tal, foi uma das coisas que acabaram surgindo na discussão, né? E que a gente está tentando agora pensar na criação desse projeto aí para política pública e tal, de começar a pensar estratégias como essa, né? Eu lembro que quando a gente esteve na Flórida aquela vez, num dos supermercados que a gente foi, que era uma rede mesmo, tinha uma seção inteira direcionada só para produtos da agricultura familiar, né? Renata, a experiência, quem puder, enfim, mas quem tiver a oportunidade de visitar a Carolina do Norte, a Carolina do Norte é um estado americano bastante peculiar. Não vou entrar nas questões polêmicas e complicadas, é um estado bem complicado do ponto de vista da percepção dos latinos, enfim, dos negros e tal, mas eles têm uma política, um programa chamado Carolina do Norte, eu tinha pelo menos, né? Carolina do Norte 10%, onde o Estado, o objetivo era que todo mundo consumisse pelo menos 10% do que consome de tudo, tá? Não é só alimento, é vestuário, produto de higiene, de produtos da Carolina do Norte. A Carolina do Norte, ela era uma produtora de fumo, e aí com a crise do cigarro, teve uma crise econômica ferradíssima, e aí eles começaram a perceber a insegurança que a monocultura e depender de produtos de fora geraria, né? Então, é muito interessante, eles têm toda uma parte de regulamentação dos produtos locais, de como que o microprodutor pode vender até mesmo sem passar por uma indústria, um X de frango, de peixe, de leite. É muito interessante isso. E a gente visitou lá, por exemplo, esse caso, uma cooperativa de consumidores, foi interessantíssimo, um grupo, se eu não me engano, de 200 ou 300 consumidores, colocaram uma grana, montaram vários mercados, e aí o mercado é assim, a prioridade é produtos locais, é só produto local, só produto do Estado, mas a prioridade um é produto orgânico, depois produto sem certificação, mas que não tem agrotóxico, depois produtos convencionais. Mas é de tudo, é desde o alimento até o vestuário, o cosmético. É muito interessante essa iniciativa. A gente já foi duas vezes conhecer tanto a rede de apoio, as universidades, os serviços públicos que apoiam isso, quanto também as organizações de agricultores que trabalham. É uma experiência muito bacana de conhecer por essa organização em rede. Muito do que o IOV faz, a gente aprendeu lá nesses intercâmbios que nós fizemos na Carolina do Norte. Foi bem bacana. E aí, para fechar, não é só trabalhando no nível, nesse nível de pesquisa, enfim, mas também a gente faz atividades com agricultores. Essa foto aqui de baixo foi o último congresso da agricultura familiar que nós organizamos. Renata estava presente, ou não? Estava aí, né, Renata? No último, não. Ah, vocês não estavam no último. Mas no último, no último, em 2018, foram quase 1.000 agricultores. A Juliana estava lá, hein? A Juliana está aí também. Eram mais de 1.000 agricultores, quase 1.000 agricultores reunidos em Alta Floresta para discutir sistemas agroflorestais, agroecologia, sistema silvopastoril. Isso era financiado com o Fundo Amazônia. E é uma pena enorme que o Fundo Amazônia esteja passando o que esteja passando. Mas é só para dizer que tem um componente de lidar a assistência. Essa primeira foto mostra um intercâmbio de troca de experiência com agricultores. Então, tem um componente presencial, né, de troca, de partilha, tal, de assistência individual mesmo, de coletiva, e os materiais que a gente vem gerando também. Esse aqui é um conjunto de cartazes que a gente vem gerando e distribuindo nas comunidades, por exemplo, de manejo de árvores no sistema silvopastoril. Eu fiquei de mandar isso para a Renata e esqueci. Desculpa, Renata, você vai chegar um bloquinho de cartazes para vocês aí. Manda o arquivo, a gente imprime aqui, dá menos trabalho e não tem custo.
A gente tem aqui, então, um material que fala sobre como manejar as árvores no sistema, o manejo de pastagem, que é tão importante. A árvore não faz milagre, departamento de milagre é na igreja. Então, a árvore é parte do componente, parte do sistema. Então, o manejo ele é fundamental. Também esse aqui mostra para a gente aqui algumas lições que nós tiramos do manejo do sistema silvopastoril. Então, bem interessante. Enfim, e aí o livro que nós estamos lançando em breve, que a Renata é uma das autoras, a Adriana, o Josivaldo, um livro que resume e que traz todo esse conhecimento acumulado que essa equipe de pesquisa teve, não só sobre agrofloresta, mas sobre resiliência e agricultura familiar. Esse livro está na editora da Unemate, vai sair logo, logo, que é um material muito rico, vai ser uma referência muito legal de estudo prático sobre resiliência, sobre pesquisação, sobre engajamento dos agricultores no trabalho de pesquisa. Muito bacana isso. Melhor de tudo que vai ser gratuito. Exatamente, vai ser em formato PDF, gratuito, e vai ser um material, tenho certeza, Renata, vai ser muito forte, porque a gente tem uma carência de trabalhos que façam isso de uma forma tão grande, tão profunda, e academicamente tão, tão bem feita quanto esse esforço de esse mundo de pesquisadores que a gente conseguiu nesses anos todos articular. Como eu disse, gente, acabando depois de... Fiz vocês passarem a sofrer aqui. Enfim, só deixar o recado, né, mais do que uma apresentação. Isso não é... Não estou fazendo isso em vão. É um convite, é uma provocação para vocês para ampliar a nossa rede de colaboração, para ampliar, para que vocês, mesmo que a gente não consiga fazer coisas juntos, mas que, de fato, vocês consigam, na vida profissional de vocês, seja onde for, na pesquisa ou na assistência técnica, na extensão rural, que a gente consiga ampliar os horizontes e incorporar essa visão no nosso trabalho. Eu acho que nós somos a geração, vocês são a geração, que nós vamos fazer essa transformação da pecuária, e dos sistemas de produção. Está na hora da gente sair do século XIX. Está na hora da gente começar a fazer, de fato, inovações e não ficar correndo atrás do próprio rabo, só melhorando essa corrida. Né? A gente precisa dar um salto qualitativo. E isso, no meu entender, pelo menos como pesquisador, é, de fato, fazer o salto qualitativo. Beleza, gente? Desculpa o longo tempo. Perfeito, Alexandre. Maravilhoso. Eu ter contribuído para vocês aí. Fantástico.